Incrível, os nossos alunos ficaram surpresos. Está sendo maravilhoso, né, esse projeto da robótica educacional. E o que a gente está vendo aqui é um show de tecnologia, um show de engajamento, um trabalho em equipe, um envolvimento de todos os alunos. Estamos aqui em uma oportunidade muito interessante para que vocês possam apresentar todo o desenvolvimento acumulado nesse período ao longo das aulas de robótica educacional. Graças a vocês, estudantes, tudo isso está acontecendo hoje. Permitam-se viver a energia de um torneio de robótica, a energia que esse momento traz para todos vocês. É maravilhoso você ter essa oportunidade de nós orientadores de estar ali dentro da sala de aula, de estar incluindo esses alunos para a educação da tecnologia. Nota 10 para todo mundo, a gente está muito feliz com esse resultado. A robótica é tudo, assim, para trabalhar a equipe e o pensamento também da programação, então esse é o caminho. Traz para o aluno, né, o protagonismo, o aluno ativo, né? Muito empolgante e gratificante perceber o brilho nos olhos deles em todos os momentos, desde a preparação. A robótica ela está sendo muito, muito importante na realidade de escola pública, né, para todo o estado do Mato Grosso, principalmente para a nossa DRE. Deixo meu cumprimento à educação do estado de Mato Grosso, que vem à frente fazendo um trabalho incrível. O evento está sendo fantástico. Os nossos alunos estão, assim, amando. E os nossos professores, todos, são unânimes, estão elogiando tudo, toda essa estrutura. O primeiro torneio de robótica do estado de Mato Grosso. E eu quero a salva de palmas aí para todos vocês.